Galerinha! Hoje eu estou aqui invadindo o canal da Duda. Tudo bom? Eu sou a Roberta, mamãe da Duda. E eu estou aqui invadindo o canal da Duda porque ontem eu pedi a Duda para estudar e vim para a cozinha fazer o almoço. Deixei a Duda lá na sala. Quando eu chego na sala, a Duda tá. Vou botar a foto aqui para vocês verem. Já botei a foto no Instagram. Todo mundo, tadinho da Duda. Duda tá cansada. Galerinha, a Duda tinha prova, ela tinha que estudar. Né, Duda? E olha onde a Duda está, galerinha. Hoje vim fazer minha janta. Vou dar um giro rápido pela minha cozinha, não reparem a bagunça. Enquanto estou fazendo a janta, o que que eu fiz? Botei a Duda na cozinha para estudar. Por quê? Porque se eu deixo a Duda na sala, a Duda dorme. Então, para a Duda não dormir, hoje a Duda veio estudar na cozinha comigo. E ela é meio louca, sabe? O jeito dela de estudar é meio louco. Gente, Então, senão quando o ela der um passado mole, ficaria assim, ela andando no meu esquecer, eu caderno. vou filmar um pouquinho pra vocês verem como é que é a Duda louca estudando. Primeiro já começa por onde ela estuda, né? Ela gosta de sentar na escada pra fazer um banco e estudar. De frente pra parede. Assim, de frente para qualquer coisa, mas eu tenho que ter um apoio para eu apoiar o caderno e estudar. Então, galerinha, se você gosta desse tipo assim de rotininha, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal da Duda, se você não é E inscrito, no meu canal de games, e no Duda canal Pro de Games. games, que a gente vai colocar games a partir de semana que vem, que o papai já consertou o computador da Duda. E venceu uma belinha, galerinha. A gente tá pertinho de 1 milhão de inscritos, né, Dudinha? Sim, então se Vamos bater inscreva no essa canal. meta. Venceu uma belinha e um zangão. Não se esqueça de ativar o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade, galerinha, porque esse canal tá super legal e agora, dezembro, tem vídeo todos os dias. Tem dia que vai ser assim, um vídeo louco, uma rotina da Duda como é hoje. A gente tá dentro de casa e resolvemos gravar um pedacinho da rotina dela. Então, bora lá! Que monarquia é a forma de governo onde quem governa são reis e imperadores. O que é república? República é a forma de governo onde quem governa são reis e são pessoas eleitas pelo povo. O que está escrito na bandeira brasileira? Está escrito na bandeira brasileira ordem e progresso. O que as estrelas na bandeira do Brasil representam? As estrelas no Brasil representam. Peraí, tô perguntando. O que as estrelas na bandeira do Brasil representam? Seis estados e o Distrito Federal. O que comemoramos no Natal? Comemoramos o nascimento de Jesus. Por que existe o Dia da Consciência Negra? Existe o Dia da Consciência Negra para lembrar a luta de homens e mulheres escravos à força da África. De onde vinham os escravos? Os escravos vinham da África para trabalhar. O que foi o segundo reinado? Tô gravando um pouquinho pra galerinha ver como é que você está estudando. Galerinha, hoje a Duda está estudando na minha cozinha. Não reparem a bagunça da minha cozinha. Mas ela está estudando na cozinha com paçoca. Por quê? Porque ontem eu botei a Duda para estudar enquanto eu vim fazer o almoço. Quando eu chego na sala, a Duda está dormindo com o caderno do lado. Então, hoje, enquanto eu faço a janta, a Duda vai estudar para outra prova. Hoje é a prova de quê, Duda? Hoje é prova de. Peraí. Não acredito, você tá estudando. Ai, que susto! Você tá estudando e não sabe que prova é, Eduarda? História. É história mesmo. Aí eu queria mostrar um pouquinho para vocês como é que é a Duda estudando. Vocês E viram que para ela celular que bate o eu quero tempo gravar. todo, que ela não para com a perninha. Que ela faz mil e uma Eu coisas. faço carinho no paçoca, brinco com paçoca. Essa é a forma da Duda estudar, galerinha. Na cozinha. Hoje na cozinha, pra ela não dormir. Sim. E amanhã é minha última prova. Yupi! E aí, vamos gravar um vídeo pra galerinha do seu último dia de Amanhã não. aula? Amanhã de manhã, porque amanhã É, é quarta. amanhã vai ser quarta-feira. Amanhã vai ser prova de história. E História. quinta-feira é prova de ciências. E aí acaba as provas da Duda e Duda enfim entra de férias. Galerinha, vocês já estão de férias? Comentem aqui embaixo que eu quero muito saber. Eu vou entrar de férias dia 9. Estou muito ansiosa para poder entrar. Né, Tem Sofia? alguém aqui que quer aparecer, galerinha, olha. Tem tempo que ele não aparece no canal, então ele não para aqui de latir para poder aparecer. Ó, olha, fazendo graça.
É, adora aparecer. Passar tá parecido. Então, Duda, volta a estudar. Que foi segundo reinado? Segundo reinado foi o período que Dom Pedro II governou o Brasil. Que países se juntaram ao Brasil na guerra contra o Paraguai? Argentina e Uruguai juntaram-se ao Brasil. Se juntaram ao Brasil contra a guerra do Paraguai. Por quanto tempo Dom Pedro II governou o Brasil? Dom Pedro não governou nada. Dom Pedro ficou em casa. O Dom Pedro não fez nada. Eu ainda não conheço nenhum Dom Pedro. Eu conheço Dom Pedro. Igual ela tava lendo o segundo reinado, ela, o segundo Reinaldo. Eu tava estudando, aí minha mãe falou, o que foi o segundo Reinaldo? Aí eu falei, mãe, o segundo Reinaldo foi Deus que não governou o Brasil. Que países se juntaram ao Brasil na guerra contra o Paraguai? Argentina e Uruguai se juntaram ao Brasil contra a guerra do Paraguai. Por quanto tempo Dom Pedro II governou o Brasil? Dom Pedro II governou o Brasil por 49 anos. Galerinha, põe aqui embaixo nos comentários qual a forma mais louca que você já estudou. A Duda adora estudar assim na escada. Vira e mexe, eu tô na cozinha fazendo almoço, fazendo janta. Ela senta na escadinha e vem fazer o dever de casa, vem estudar pra ficar na cozinha comigo. Gente, já teve uma vez... comigo. É, o Paçoquinha ainda não... Não, já tava aqui sim. Aí, eu não tava sentada. Eu peguei um banquinho, coloquei meu estojo aqui em cima e o meu caderno. E eu fiz meu dever de casa aqui como se eu estivesse fazendo numa mesinha. E qual a forma mais louca que você arruma pra estudar na sua casa também? Coloque aqui nos comentários, porque a gente quer saber. Né, eu, Dudinha? Na cadeira. Não. Não? Eu, na escada. A Duda é na escada. Então, galerinha, vou deixar a Duda estudar. Já mostrei um pouquinho pra você como a Duda estuda. Terceira vez que vou estudar. Foi um pouquinho de como eu estudo, do meu dia a dia dentro de casa. E não se esqueçam de comentar aqui qual a forma mais louca que vocês já estudaram na sua vida. A minha é sentadinha na escada. Quando não é sentadinha na escada, a Duda se deita por debaixo da mesa, junta todas as cadeiras, fica no outro lado da mesa, onde é mais escondido, toda deitada. E quando ela não dorme lá, aí pra tirar a Duda de lá, nossa, que sacrifício tirar a Duda debaixo da mesa. Mas... Eu sempre junto as cadeiras... É uma cadeira e a outra. Aí eu sempre junto e deito e fico lá assistindo meu vídeo, tipo, tranquila. Estou deitada normal. É, o problema é quando você dorme, pra tirar você dali. Isso é super fácil, porque a Duda é super dorminhoca. Oi, gente, já pensou se eu fizesse assim, põe, bati minha cabeça lá em cima. Tem que tomar cuidado quando você fizer isso, debaixo da sua mesa, pra você não bater a cabeça, tá bom? Toma cuidado. Então... Esse foi o vídeo, um pouquinho do meu dia a dia, da minha rotininha maluca. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no meu canal e no meu canal de games, Duda Ferro Games, que tá 15 minutos de corte, e o link tá na descrição do vídeo. E tchau, tchau! Ah, galerinha, não se esqueça de me seguir nas redes sociais que fica no início do vídeo e na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês, mais se sente tchau! Até os próximos vídeos! Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!